Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rosiane Oficial. E o vídeo de hoje, gente, é uma brincadeira. Então, é uma parceria também com os canais das amigas. Cada amiga vai fazer uma brincadeira com o filho. Como eu não tenho filho mais criança, eu vou a participação especial de minha sobrinha, Yarla, dar um tchauzinho. Aí, a brincadeira que a gente vai fazer, eu vou amarrar um pano no olho de Maria e Arla, e ela vai caçar, vou contar até 20 para ela achar, ó, salgadinho e os bombons. Vai amarrar agora, Maria. Vamos ver se tu vai achar, até... Eita, Maria. Bora ver, vamos brincar. Cadê a mamãe? Senta aí agora. Senta, Maria, senta. Sentadinha. Sentadinha, agora. Eita, não vai dar pra pegar. Agora, Maria. Tira não, Maria. Vamos ver onde tá o salgadinho. É pra tu achar com a... Vai, acha agora. Tira não, vai. Acha. Tira não, tira dois, não. Três. Pega o salgadinho. Pega o salgadinho. Pega o salgadinho sem pega ver. Pega o salgadinho sem ver. Vai, bota caça. A mão no chão, bota a mão no bota chão. Bota a mãozinha assim. No chão. Vai, caçar, vai. Vai, vai caça, vai. Ó. Vem, pega. Sem tira ver. Não. Tira não. Vai. Caça, pega. Bota a mãozinha no chão. Tira não, Maria. Bota a mãozinha no chão, que tu acha? Bota a mãozinha no bota. Chão. Bota. Onde tá o salgadinho? Tira não, não tira pega não. Pega o salgadinho. Vai. Vai pra frente. Pra frente, vem. Vai não, pra frente. Tira não, tira vem. Não. Ó, o salgadinho. Aqui. Bota a mão no chão. Bota a mão no chão. Cadê o salgadinho? Cadê o salgadinho? Pega. Pega. Pega sem o salgadinho, ver. Sem ver. Três. Bota e já, mão. Pega. Pega. Pegou. Pegou. Ganhou o salgadinho e o bombom. Agora a gente vai brincar pintando o rosto. Maria vai fazer um desenho meu rosto e eu vou fazer um desenho no rosto dela também. Então é uma brincadeira bem simples. Ali, ó. Aqui, vem pra aqui eu fazer um desenho no rosto, ó, com as tintas guache. Me dá. Espera aí, tu vai fazer um desenho no rosto de tia? Primeiro é tu, né? Bota o dedinho. Bota o dedinho e desenha aqui, ó, no rosto de tia. Desenha ali agora. Desenha um desenho. Barra maquiagem. Aí, outra cor agora, vai, escolhe outra cor. Escolhe outra, mãe, agora. Qual tu quer? Vê o que é que Maria vai desenhar. Vai, tá abrindo. Uma flor, mãe. Bota lá agora. Vem, agora com outro dedinho. Aí misturar, acho que não tem nada não. Que desenho é, Maria, que tu tá desenhando no rosto de ti, hein? Hã? Uma flor, Maria. Aí. Uma flor. Agora, faz com outra cor. Quer? Escolhe outra, mãe. Escolhe outra. Vai lá pra tua mãe pegar outra. Aqui, Maria. Outra cor, pra ficar vermelho. Colorido. Vermelho. Na bochecha, passa na bochecha dela. Com outro dedinho. Tá ficando errado. Ei, na roupa não. Não tem nada não. Vai, vai. Coração. Coração, faz o coração.
Ô, Yoko, quais faz o coração? Tá bom, eu tô com amarela agora, Maria. Depois eu vou desenhar em teu rosto, viu, Maria? Não, eu tô desenha em teu rosto também. Ela tá escolhendo o dedo que não tá sujo. Bem sabida. A Maria, né? Que desenho é? Tu tá desenhando, hein, tia? A mão da bochecha. Desenho na bochecha? A verde, Maria, agora, verde. Pronto, a verde. Pra tia desenhar em teu rosto, viu? Desenhando. Que essa cor aqui? Verde. No nariz, Maria, agora. Faz um desenho no nariz do tia. Vixe, tá ficando bonito o desenho, tá, Maria? Vixe. É o preto, Maria, agora. É o preto? Que é essa cor? Preta. Pronto. Mostra na câmera ali. Preto. Preto. Aqui, ó. É o lugar. Que desenho é, Maria, que tu tá desenhando? Que tu não diz? Tá bom. Agora, olha o desenho que Maria fez em meu rosto. Que desenho é, Maria? Ajeitar os cabelos agora. Agora eu vou fazer o desenho no rosto de Maria. Vem, Maria. Olha pra ti esse desenho pra mim. Vou fazer uma flor no rosto de Maria. Eita. Olha como ficou linda a flor, Maria. Na bochecha. Na bochecha. Um coração na bochecha. É esse. É não. Um coraçãozinho na bochecha. Depois que faz. Ixi, melou de preto. Ficou preto o coração. Ficou preto com. Ficou com um lilás. Agora uma joaninha. No outro lado da bochecha. Tá ficando bonito. Era bom se tivesse um pincel. A mãe de Arla não quer aparecer, tá fazendo. Vem pra cá, Carol, quer aparecer? Pra aqui, ó, pra câmera lá, ó, pra ver, ó. Olha pra lá, pra ver quanto desenho bonito que tem no rosto de Maria. Olha que linda. Ali pra câmera, ó. Eu falei pra dar a mamãe. Não, na minha não. Nem pra ela fazer? Tem nada não. Tem nada não, mãe. Tem nada não. Ela quer desenhar o rosto da mãe, mas ela não quer vir. Fica aí, que nós tá pintar e as coisas e a flor. Oxi, a nome. Fica aí. E ela agora vai desenhar no rosto da mamãe. É o preto. Você, Maria, tá parecendo um tiro. Vai fazer a Joaninha. Vai fazer a Joaninha. Vixe. Vixe, Joaninha grande. Joaninha? Ah, Maria. Agora é azul. Cuidado com bochecha. Amarelo. É o que que tu tá fazendo? Da cara da mamãe. Tá pintando a cara da mamãe? É. Fazendo o quê? Vixe, tá ficando a bandeira do Brasil. Amarelo. Verde. Ó tu, ó tu, ó. Vem pra mamãe desenhar também, ó. Baixa pra pegar. Ai, não tá saindo Maria, não. Pera, tá fazendo esse. E é.
riscou tudo. No nariz de mamãe. Oxe, é no do nariz? No nariz. No nariz. Foi no nariz. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Ele vai começar lá fora. Pronto, já desenhei. Fizemos desenho, Maria. Ei, Maria. Agora é esse. Ela não quer. Ela não quer parar de desenhar, Maria. Então esse é um momento especial, né? É que a criança gosta bastante dessas tintas de desenhar, né? Então é uma brincadeira muito interessante para brincar nesse dia das crianças com as crianças. Então, é bem simples, mas eu gostei dessa brincadeira, né? Meus filhos é tudo adolescente já, não quis participar. Então, eu fiz a brincadeira com minhas crianças. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Brincadeira, né, de Dia das Crianças com Maria e Arla. Olha pra lá, Maria e Arla, pra ver os desenhos, ó, do rosto. Então, é a participação especial de Maria e Arla. Minha sobrinha. E aqui é a mãe dela, Carol. Então, eu gostei bastante de fazer essa brincadeira. Então, comprei também uma caixinha de bombom para comemorar, né? Onde eu fiz, primeiro foi amarrei o olho dela para ela achar os salgadinhos, os bombons. Então, aqui é a comemoraçãozinha do Dia das Crianças, bem simples. Mesmo que a gente tenha pouco dinheiro, dá para fazer uma comemoraçãozinha especial de Dia das Crianças, né? Bem simples, mas feita com muito carinho. Dá um tchau, Maria e Arla, para nós terminar o vídeo. Tchau! Tchau! E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se não for inscrito, se inscreva para ajudar o canal a crescer. Deixe o like é muito importante para fortalecer o canal. Compartilhe o vídeo e tchau, tchau, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. E Maria está aqui ainda. Agora ela incutiu no desenho. Está desenhando ainda no rosto da mamãe. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe.